BR, 80 km por hora, que nós já estamos 60. Mas tem que acabar agora, bicho. Preciso ver pra onde que eu tô indo. Onde seria? Caralho, que neblinão da torre é aquela? Setor do leste, Vila Nova. Ali eu pego pro centro também. Meio perdido hoje. É pra cá mesmo. Nossa, achei quem tava fazendo a fumaçaiada tudo na pista. Cê tá doido. Ai, minhas costas. Cê tá doido, mano. Ui. Nossa, por que eu joguei tanto assim? Eu não conheço nada pra cá, cara. Olha a lanchonete. Ué, cadê? Cadê meu vídeo?